Lendas da Ciência. Nascer. Distribuição Sinapse. Versão brasileira RGA Rio. Qualquer que seja o momento da história, em qualquer comunidade ou civilização das mais elaboradas, ou em uma tribo que chamam de primitiva, é possível encontrar um saber antes do surgimento da ciência. Há quase sempre números, formas, classificações de animais e médicos. Ainda não é o início da ciência. Por quê? Porque em determinado momento da história aconteceu uma coisa extraordinária. Todos os saberes se moveram juntos. Tudo começou a se transformar e a nascer. Tudo mudou. As técnicas do saber, o ensino, a matemática, a física, a astronomia, a química, a medicina. De repente, parecia que o corpo do saber avançava como um grande rio, como um tronco principal. A partir daí, quando e onde foi que a ciência começou? Dizem que ela começou na China, Índia, Babilônia, no Egito. Mas em todos esses países e naqueles tempos, este grande movimento não ocorreu por completo. Só que no século 5 e 6 antes de Cristo, nos países em que se falava grego, este enorme movimento aconteceu. E desde que este grande movimento começou, nós nos referimos a ele como a nossa nascente, como se ainda fôssemos crianças gregas. O que os gregos inventam primeiro é o que eles chamaram de paideia, o que passou a se chamar de educação das crianças, a pedagogia. O que se aprendia? Primeiro a Odisseia e a Ilíada de Homero, os poemas homéricos. A Odisseia é uma viagem. Vimos partir Ulisses, marujo astucioso, por todas as terras e mares desconhecidos. Esta viagem era a pedagogia. Quando Ulisses partiu para sua viagem, foi por terras conhecidas e mares desconhecidos. Consequentemente, ele cartografou o mundo. O primeiro aprendizado da criança grega é o mundo, a geografia. Na medida em que se estuda a geografia, também se estuda um pouco de história. Os povos que se encontram, as terras que se atravessam e assim por diante. Mas quando se navega, é preciso se orientar, e não apenas observar o litoral, mas o céu também. Assim, aprende-se elementos de astronomia. Mas para navegar, também é preciso saber usar a barra, içar as velas, conhecer o conjunto de ações de um marinheiro em um barco.
Além do mais, como construir o navio? Como se orientar com a luz? Portanto, todas as artes, os ofícios e as ciências da época estão reunidas na narrativa da Odisseia. E a paideia é científica, pois muitas coisas da ciência se encontram nesta narrativa. Mas ela também é prazerosa, pois a Odisseia é um texto maravilhoso que pode ser recitado, já que tem versos, e cantado, já que tem música. A ciência grega conheceu escolas. Em todas as cidades do litoral do Mediterrâneo, existiram escolas, não apenas de ensino para crianças, mas também campos, centros de pesquisa e até o que chamamos de universidades. Havia grandes nomes como Hipócrates em Cos, Platão em Atenas. Arquitas de Tarento, Platão de Atenas, Hipócrates de Cos, Eudóxio de Cnido, Tales de Mileto. Eles tinham o seu nome e o local de origem. Todos estes filósofos têm uma característica extraordinária. Eles não ficam em Mileto, em Cos ou Atenas. Eles viajam. Por exemplo, as viagens de Platão pela Sicília e a de Tales pelo Egito são conhecidas. E a de Hipócrates pelo mundo também, e ele voltou a Cos. São conhecidas também as viagens dos sofistas, que eram verdadeiras enciclopédias, ou seja, grandes sábios que foram pagos para ensinar e vendiam os seus serviços para quem pagasse melhor. Então, o universo da ciência grega, de invenções constantes e de grande dinamismo, era um mundo no qual os cientistas viajavam. Como no mundo de hoje, em que se viaja para encontrar ou trocar informações. A partir do século 5 ou 6 a.C., os cientistas se agitam por todo o Mediterrâneo. A Odisseia conta a história de Ulisses e Telêmaco, seu filho, que partiu em busca do pai que havia se perdido nas águas azuis do Mediterrâneo. Encontrarás os locais em que Ulisses errava quando encontrares o sapateiro que costurou a bolsa dos ventos, dizia Eratóstenes. Assim também é para a ciência e para a viagem pelo saber. Tudo está contido na bolsa dos ventos. Partir em sua descoberta é buscar o sapateiro, puxar o fio que costurou a bolsa. Assim como Penélope, que puxava o fio da tapeçaria ao fim do dia. Ninguém sabia o que ela tecia. Que quadro! Que legenda! Aí está a Odisseia. Eis a longa e perigosa viagem. Em um local muito pequeno, entre o litoral turco e algumas ilhas do Mediterrâneo, há 2 milênios, como um trovão, aconteceu uma invenção. Esta invenção cabe em uma só palavra, apenas uma. Hoje, quando queremos falar de alguma ciência, dizemos, por exemplo, biologia, bio, a ciência do vivo. Ou cosmologia, cosmos, a ciência do mundo. Ou topologia, topos, a ciência dos lugares. Mas em todos os casos dizemos logia. E logia quer dizer o discurso rigoroso. Em grego dizia-se logos. A todos os nomes acrescentamos logia para dizer que se trata de uma ciência. E esse logos, que queria dizer palavra ou discurso em grego, significa na ciência a relação de A sobre B. Melhor, a dupla relação de A sobre B é igual a C sobre D. E eles chamavam isso de analogia. E esse logos, ou relação, foi inventado exatamente nesse local.
Vejam como. Pegue a ilha de Samos, perto do litoral turco. Em Samos, nasceu Pitágoras, e Pitágoras inventou a aritmética. E na aritmética, ele inventa justamente essa relação. 2 sobre 4 é igual a A sobre B, ou seja, 2 sobre 4 é igual a 8 sobre 16. Ele inventou a relação entre números inteiros. Portanto, números que cedo ou tarde passariam a se chamar fracionários, que por sua vez se chamariam racionais. Toda a teoria dos números vem daí. Do outro lado da ilha, no litoral turco, outro homem chamado Tales nasceu em Mileto. Ele inventou o famoso teorema de Tales, ou seja, dos triângulos equiláteros. Isso ainda é logos, já que a proporção de um lado em relação a outro lado é igual a de um lado x em relação a um lado y. Perto de Mileto há uma grande cidade que se chama Éfeso. Lá nasceu Heráclito. Heráclito era um físico. Foi o primeiro grande físico da história. Ele descreve os fenômenos do mundo, a evolução das coisas, a passagem do tempo, as aparências. E por trás das aparências, ele procura a causa das coisas. Esta causa se chama logos. O logos aritmético, o logos geométrico, o logos físico. Descendo um pouco mais pela costa turca, chega-se a um porto hoje destruído que se chamava Cnido, onde Eudóxio inventa novamente um logos, sendo este um pouco mais complicado e que vai gerar todo o discurso algébrico moderno. É o logos da álgebra. Voltemos à costa turca e vamos para as ilhas. Ao lado de Samos, há uma ilha chamada Patmos, onde bem depois da era grega, São João, o evangelista, escreveu essa extraordinária introdução de seu evangelho. No começo era o Logos. Para ele, este Logos ainda era a mesma relação que a era grega havia inventado, já que ele diz, Deus é para o seu filho o que seu filho é para o homem. Portanto, ele reforça a analogia e a igualdade das duas relações em um espaço extremamente pequeno, que pode ser visitado em 2 dias em um barco à vela, entre o atual litoral turco e algumas ilhas dispersas ao longo deste litoral. Há 2 milênios, nascia o que nos tornou espíritos rigorosos, o Logos e a relação da língua grega. C'est-à-dire le logos et le rapport de langue grecque. Para entender bem o espírito grego, um mapa mostra que a Babilônia está no centro do mundo e que o rio que por ele passa, o Eufrates, é o principal rio do mundo. E toda a população em volta está ao mesmo tempo distante, esquecida e desprezada. Se compararmos esse mapa ao primeiríssimo mapa, que é provavelmente o de Anaximandro, iremos notar que o mapa dos gregos é o mapa do mundo. Todas as terras habitadas estavam lá. A Grécia é um caso particular, mas todo o Mediterrâneo está representado. O mundo mais ou menos circular está representado e cercado pelo rio Oceano. De um lado, há um mapa particular que considera que a sua própria cidade é o centro do mundo. E do outro, um mapa mundi, algo universal.
Musa, mostre-me o herói das mil façanhas, o inventivo que tanto errou, que sua astúcia o fez ensacar a Acrópole Sagrada de Troade, que visitou as cidades e conheceu os costumes de tantos homens. Em seu coração, quantos tormentos do mar ele sentiu quando lutava por sua vida e pela volta de seus companheiros. Boreal, Tramontana, Apeliote, Eurus, Notus, Libonotus, Zéfiro, Kertios. Estes são os ventos que sopram pelo mundo. Eles são os oito pontos cardeais. Isto é o que sabe Ulisses quando inicia sua viagem a partir de Ítaca em volta do Mediterrâneo. Ulisses é, sem dúvida, um explorador mitológico. Ele deve corresponder a figuras históricas, mas as suas viagens são certamente uma compilação de muitas outras viagens. Mas conhecemos exploradores reais, como Pítias de Marcélia. Ele viveu no século IV a.C. Ultrapassou a paideia, a pedagogia, ou seja, a viagem das crianças e a viagem de Ulisses ao mesmo tempo. Ele parte de Marcélia, vagueia pelo sul, passa pelo que chamavam de Colunas de Hércules, o atual Estreito de Gibraltar, sobe ao longo da costa espanhola, reconhece as ilhas de Ponant, perto de Oessin. Ele passa pela Mancha e dá certamente a volta da Inglaterra. Alguns acreditam que ele foi até a Islândia. De qualquer forma, ele explorou a Escandinávia, o que hoje chamamos de Noruega, Suécia e as costas da Finlândia. Portanto, ele tem uma vasta experiência de países e mares, além das terras habitadas, ou seja, do Mediterrâneo. E estamos praticamente convencidos de que ele fez essa viagem por vários motivos. Primeiro, porque Plínio, o Antigo, em sua História Natural, descreve com muita precisão uma obra que ele teria escrito, que não existe mais, obviamente, e chamava-se Oceano. Nela, ele analisa a força das marés na costa bretã com os ritmos das marés a partir da Lua. Ele estava quase convencido da influência da Lua nas marés, que já era conhecida desde o século IV por Pítias de Marcélia. Eu verifiquei nesse golfo tranquilo a influência da Lua nos mares. Neste momento, Artemis, a nossa embarcação, exibe todo o seu esplendor e o mar avançou mais do que ontem e se retirou ainda mais longe. A diferença de altura parece ser 4 vezes maior, o que me parece enorme. Por outro lado, também temos um testemunho dele sobre o encurtamento dos dias em função das estações. E o motivo que nos leva a crer que ele tenha ido tão longe é o fato de existir um texto dele onde Pítias teria dito que viu o sol nascer imediatamente após se pôr. Consequentemente, ele teria estado em latitudes muito elevadas durante o verão. E daquela época, só temos o seu testemunho a respeito do comprimento variável dos dias. Finalmente o sol surgiu entre as nuvens cinzentas. Pude calcular os números que formam uma relação entre a sombra e a altura do gnomon. Estamos nos aproximando do solstício e o dia ainda é mais longo aqui do que em terras bretãs setentrionais. Foram mais de 19 voltas na ampulheta. Enquanto eu tentava explicar aos homens da Terra que eu queria ir para Thule, esses bárbaros nos mostraram o local onde se encontra a Casa do Sol, onde o Sol tem o seu trono e o seu leito, pois é ali que ele se põe e é ali que ele nasce. Segundo outros historiadores, parece que ele também teria inventado a noção de latitude. Como foi inventada a latitude? Quando se olha para um quadrante solar, todo mundo pensa que ele dá as horas. Mas para os gregos, o quadrante solar não indicava as horas. Era um observatório astronômico que dava o comprimento da sombra no dia mais curto e o do dia mais longo,
os solstícios de inverno e verão. Ele dava o comprimento da sombra no dia do equinócio. E quando se marca o ângulo formado pela haste do gnomon ou do quadrante solar, a extremidade do gnomon e o ponto da sombra do equinócio, obtém-se um ângulo que é exatamente o ângulo da latitude. E é esta observação que foi feita pela primeira vez por Pítias de Marselha. Ele notou que este ângulo estaria na altura do local considerado. Em relação ao comprimento do gnomon e o da sombra, posso afirmar que estamos neste momento a mais de 9 mil etapas de Marselha, acima da linha mediana do mundo. Agora o dia dura cerca de 18 voltas na ampulheta, mas os bárbaros me mostraram que, durante o inverno, o sol só aparece no horizonte a 9 côvados, o que concorda com a altura do sol na posição de Marselha. O inventor da latitude não pode carregar mais do que 3 títulos de uma vez. Ele é astrônomo, pois o quadrante solar é um observatório astronômico. Geógrafo, já que determina a latitude do local. E geômetra, pois só pôde descobrir isso graças a um teorema relativo à igualdade dos ângulos alternados. Para encontrar o ângulo da latitude, também é preciso uma operação no esquema indicado pelo gnomon. Portanto, o seu exemplo é interessante para relacionar a legenda com a história. De um lado, temos a exploração do planeta Terra, de sua figura, sua medida e a relação que pode haver com os desenhos geométricos, ou seja, pontos, ângulos, linhas retas e as medidas. O Artemis flutua no meio de algo desconhecido, que só posso chamar de pulmão do mar. Não é gelo, não é ar, nem é água. Heródoto conta em seu livro sobre o Egito que Sesostris, o faraó, um dia dividiu a terra entre os camponeses egípcios. Cada um tinha o seu lote e trabalhava o seu pedaço de terra. Ele avisa que durante os períodos de cheia do Nilo, quando as águas cobrem completamente os campos, podia acontecer que, ao se retirar ou chegar, as águas do Nilo arrancam uma parte deste campo. Há um desabamento do terreno e o camponês egípcio é lesado. Claro que a divisão das terras do faraó era uma partilha que garantia a subsistência e a propriedade de cada um. Mas, sobretudo, o faraó podia calcular a parte do imposto. Quando o camponês se via sem uma parte de seu terreno, ele ganhava menos dinheiro e queria pagar menos imposto. Então, diz Heródoto, o faraó mandava ao local um funcionário real que chamavam de Arpedonapte, palavra complicada que queria dizer o homem com a corda na mão. Era o geômetra, no sentido ainda usado hoje daquele que vem tirar as medidas no terreno. O Arpedonapte chegava ao local, media o pedaço de terra que faltava. A partir daí, deduzia o imposto que o camponês não iria pagar. Nesta história, temos ao mesmo tempo a divisão das terras
e o desenho de cada campo, quadrado, retângulo, losango. Depois temos o desabamento do terreno, que tira uma parte da plantação do camponês, e a relação entre a superfície da terra e a avaliação do imposto. A partir desta história, Heródoto deduziu que foi provavelmente daí que nasceu a geometria. Metro quer dizer medir, e geo é a terra, portanto, medir a terra. Seria daí que veio a geometria abstrata? Eis a questão. Dizem que Tales, a caminho do Egito, viu o sol nascer e se pôr atrás de três grandes pirâmides. Medindo a sombra que estas pirâmides faziam diante do sol, ele relacionou esta sombra com a que seu corpo fazia na mesma hora. Portanto, temos a pirâmide em pé, a sombra comprida espalhando-se por trás da pirâmide. Temos o homem em pé com sua sombra na areia. Aí estão dois triângulos. E ele observa que a relação entre a altura de uma pirâmide e a sua sombra é a mesma do que a de seu corpo e a sombra dele. Então, ele inventa o famoso teorema dos triângulos equiláteros. Este teorema dos triângulos é o da escala. Ou seja, é possível representar um objeto que guarde a mesma forma e não tenha o mesmo tamanho? Não variação de forma por variação de tamanho. Este é exatamente o problema da escala. Vemos que é possível, como foi para Pítias de Massélia, fazer uma relação entre a geografia, que traz a questão do mapa, da representação e da escala, e a geometria, que é a invenção do teorema dos triângulos equiláteros e provavelmente a invenção do primeiro de todos os teoremas, o da própria geometria. Do Egito às proximidades das banquisas, dos céus do sul aos do norte, hemisfério austral, boreal, a viagem de Pítias de Marselha permitiu cartografar a terra, mas, de certa forma, o céu também. O céu dos gregos não é o mesmo na Islândia descoberta por Pítias, nem no Egito, onde estiveram Tales e Eratóstenes. A viagem permitiu que céu e terra aumentassem juntos. Ulisses deve ter visto constelações próximas da atual Tunísia que não podia ver no céu de Ítaca.
para observar o céu é preciso um observatório. Os gregos não tinham. Não precisavam, já que tinham um eixo fixado no chão, um quadrante solar, um gnomon. Eis um eclipse da lua. Vemos a sombra da terra que vem lentamente esconder a lua. Os gregos conheciam o tamanho da terra medida por Eratóstenes. A sombra da terra é de 3 a 4 vezes maior do que a lua. Os gregos conheciam o tamanho da lua. E aqui, Aristarco de Samos estimou a distância relativa do Sol e da Lua para a Terra, tirando medidas em um triângulo construído com a maior precisão possível, de modo a ficar igual ao triângulo retângulo formado pelos 3 astros. No instante em que a Lua está em quadratura, e onde bastava para definir o triângulo, observar o ângulo em relação à Terra. Assim como Tales, Aristarco fabricou o modelo reduzido destas situações astronômicas. Medir o inacessível consiste em reproduzir ou imitar dentro do acessível. Foi o que fizeram Tales, Aristarco, e é o que faz toda e qualquer legenda. Algumas estrelas se movem no céu. É possível seguir as suas trajetórias, sobretudo uma delas que parece estar sempre indo e vindo. É o planeta Marte. Como explicar esse fato estranho? Há 2 esferas, uma na outra. A primeira contém estrelas fixas, a segunda, astros errantes, os planetas. Estas 2 esferas giram uma dentro da outra. É esse movimento que explica o mundo. Esse movimento combinado produz uma curva. Eudóxio a chamou de hipópide. Não são esferas que sustentam os astros. Hoje sabemos disso. É uma força, a da gravidade universal. Mas a explicação de Eudóxio tinha o mérito de oferecer um modelo. O que caracteriza a astronomia grega desde o início, em relação a todas as astronomias que a precedem ou a acompanham, é a extraordinária precisão do modelo geométrico que eles usaram. Os gregos só tinham uma ideia em mente: explicar as aparências. O que aparece e como explicar o que aparece? Fenômeno é uma palavra grega que quer dizer aparência. Por trás da aparência há um motivo. E este motivo é sempre explicado de forma geométrica. Por exemplo, desde o começo até Ptolomeu, até o fim da era grega, os gregos hesitaram entre a ideia de que o Sol poderia ser o centro do mundo ou que a Terra era o centro do mundo. Portanto, havia 2 modelos possíveis: o que chamamos de geocêntrico, com a Terra no centro do mundo, ou heliocêntrico, com o Sol no centro. Supondo que o heliocentrismo seja verdadeiro, existe um modelo geométrico que o explique. Como os planetas giram em torno do Sol? Como a Terra gira em torno dele? Supondo que o geocentrismo seja verdadeiro, como os planetas giram em volta da Terra? Como as estrelas giram em volta dela? Um novo modelo geométrico explica isso. E neste caso, os gregos diziam que há uma equivalência das hipóteses. Ou seja, já que posso explicar de maneira racional o movimento do mundo a partir da primeira hipótese ou da segunda, então, os 2 modelos são equivalentes. Não se pode imaginar tanta precisão, exatidão e tolerância nas teorias. Os gregos incluíram na astronomia o modelo da geometria. E este foi o caminho escolhido pela ciência, que ainda segue por ele. É um caminho que nunca falhou.
O que é apaixonante no caso da música é, em primeiro lugar, a aplicação da ideia de harmonia musical em toda a física e no mundo. Quando Platão escreveu o Timeu, que é o diálogo que relata a criação das coisas ou a fabricação do universo, a ideia de harmonia estava sempre presente, tanto para explicar a circulação dos astros e a forma do céu, quanto para explicar a própria mistura das coisas. Sempre existe uma ideia musical, isto é, a gama utilizada para mostrar a estrutura profunda das coisas. Por outro lado, uma das teorias para explicar a criação da matemática grega é exatamente a música. Conta-se que Pitágoras, voltando de um passeio, tinha ouvido o ferreiro trabalhando. Ele tinha ouvido o barulho do martelo na bigorna. Voltando para casa, a lenda diz que ele teria pendurado no teto cordas com pesos e teria buscado correspondências sonoras com o comprimento das cordas. E assim ele teria inventado o que chamamos de gama, isto é, a progressão das notas em função do tamanho das cordas. Talvez seja através da música que o milagre grego tenha se formado. E existe uma boa demonstração disso no momento em que Euclides, o maior escritor de língua grega para a matemática, redigiu uma obra que relata os problemas musicais e outra que relata a enciclopédia geométrica. Uma das teorias gregas relativas ao mundo da física e ao mundo abstrato era a teoria pitagórica, que se expressava em uma frase: tudo são números. Ele queria dizer que o número era o modelo de explicação geral de todas as coisas. Portanto, isso também valia para a astronomia, o movimento do céu e para a música. As relações musicais eram apenas números. Isso também era verdadeiro para todas as aparências, para a história, as datações e até para as pedrinhas. Aliás, pedrinhas estas que, em latim, chamavam de cálculos, o que quer dizer coisa com a qual se calcula. A mesma estrutura atômica ou interna das coisas era expressável por números. Portanto, nesta teoria, há uma espécie de aritmética universal que hoje nos faz sonhar, pois vemos a mecânica quântica, que fala um pouco dessas coisas, ou até alguns processos de nossos algarismos, nos quais vemos que tudo são números. Sobre nossas embarcações, Zeus, aquele que reúne as nuvens, lançou bóreas que sopravam em violentas rajadas e cobria a terra e o mar de brumas. O céu escureceu. Nossas naus, cujas proas eram erguidas pelas ondas, iam à deriva e a violência dos ventos rasgava as velas em 3 ou 4 pedaços. Tivemos de descer as velas por medo de morrer e nos apressamos em grandes remadas para chegar à margem.
Lá, durante 2 dias e 2 noites seguidas, ficamos estendidos na terra, com o coração consumido pelo cansaço e a dor. Os gregos se questionavam sobre o que era a natureza, como ela era feita. A grande descoberta dos gregos foi a ideia de que existe uma natureza, uma physis, isto é, uma física. A palavra física vem de physis, que quer dizer natureza. Existe uma natureza inerte e outra viva. É preciso explorar essa natureza quase como se fosse um objeto. Entende-se a explosão da ciência grega, pois esta natureza era independente dos deuses. No fundo, antes das explorações da ciência grega, a medicina e a física estavam sempre misturadas às atividades de algum adivinho, padre ou exorcista, às práticas mágicas ou da história das religiões. Com os gregos, há um verdadeiro corte entre o mundo dos deuses, por um lado, e o mundo das ciências, por outro lado. E talvez seja uma das razões do milagre grego. Então, o Corpus, de Hipócrates, é um tratado perfeitamente objetivo sobre a clínica, as observações das doenças e sobre a cirurgia. Hipócrates escreveu um tratado sobre as luxações, outro sobre as entorses e outro sobre as fraturas. Ele não era só um excelente perito em observação e na prática, pois era um cirurgião, como era essencialmente um teórico. Ele procurou descobrir qual era a natureza dos seres vivos, a natureza da saúde e da doença. E é aí que surgem novamente os números e a harmonia, pois a teoria de Hipócrates é a dos humores. O humor é o sangue, a linfa, a bilis. Daí vem a teoria dos temperamentos. Pode-se ter um temperamento sanguíneo, bilioso ou linfático. A saúde e a doença vêm da harmonia ou da não harmonia entre os elementos destes humores. Elementos dessa mistura, desse temperamento. Não podemos esquecer que temperamento vem da palavra temperar, que quer dizer misturar. Dentro de nós, esses humores se misturam e podem chegar a uma harmonia ou não. Assim nasce a doença, a dor, o sofrimento, ou, ao contrário, a volta à saúde. O corpo pode ser assimilado a uma paisagem e comparável aos acontecimentos e fenômenos que se descrevem na Terra. Portanto, no corpo hipocrático, existem não apenas estudos práticos, como uma teoria geral do ser vivo, da saúde e da doença. E isso caracteriza perfeitamente a medicina grega e também a farmácia, pois Dioscórides, farmacêutico, que corresponde ao que Hipócrates foi para a medicina, também tem uma teoria que supõe que este objeto que chamamos de physis, isto é, a natureza, pela primeira vez é independente dos deuses. Juro por Apolo, médico, por Esculápio, Hige e Panaceia, por todos os deuses e deusas que tenho por testemunha, que eu cumprirei com todas as minhas forças e capacidade este juramento tal como está escrito. Eu olharei como meu pai que me ensinou a medicina e compartilharei com ele tudo o que ele precisará para viver. Olharei estas crianças como meus irmãos. Prescreverei aos doentes a dieta que lhes convier com o máximo de saber e apreciação possíveis e evitarei toda e qualquer intervenção prejudicial ou inútil. Nunca aconselharei ninguém a recorrer ao veneno e me recusarei a dar àqueles que me pedirem. Conservarei a minha vida pura e santa, tanto quanto a minha arte. Nunca praticarei operações com as quais não esteja acostumado e deixarei aos cuidados de especialistas. Quando eu for visitar um doente,
só pensarei em lhe ser útil, preservando-me de qualquer malefício ou corrupção com homens e mulheres. Tudo o que ouvir e ouvir na sociedade em pleno exercício de minha profissão, ou mesmo fora dele, que não deve ser divulgado, guardarei o segredo, mantendo-o como algo sagrado. Ao cumprir este juramento sem infringi-lo em nada, que me seja concedida uma vida feliz, assim como a minha arte, e ser honrado para sempre entre os homens. Se o romper e abjurar, que me aconteça todo o contrário. Este juramento é pronunciado ainda hoje por todo médico que quer exercer o seu ofício. É o sermão de Hipócrates. Aqui estamos no fim da viagem. A criança grega, Ulisses ou nós mesmos, visitamos ilhas e continentes. E podemos chamar estas ilhas de ciências ou disciplinas. Vimos o continente da matemática, o da astronomia, o da física, da medicina, da farmacologia. Chegamos ao fim da viagem. Em determinado momento, a ciência grega desaparece. Ela nasceu, sabemos quando, onde, não sabemos bem como, mas sabemos que, em determinado momento, ela para, adormece e desaparece. Ela deixa de irrigar a terra grega, mas tudo que nasce em algum lugar reaparece em outro. Quando partires para Ítaca, espera que o caminho seja longo, rico em peripécias e experiências. Não tenhas medo dos ciclopes nem da fúria de Netuno. Não verás nada igual em tua estrada se teus pensamentos permanecerem elevados, se teu corpo e tua alma se deixarem aflorar apenas por emoções sem baixezas. Tu não encontrarás nem ciclopes, nem o selvagem Netuno, se não os carregares dentro de ti, se teu coração não se erguer diante de ti.